Fala galerinha do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou fazendo um vídeo muito especial para vocês. Hoje nós estamos aqui no sítio Boomerang, aqui em Itaguaí, primeira vez que eu venho aqui. Vamos passar hoje o dia aqui, vou mostrar tudo para vocês. Sítio muito legal, muito bacana, eu tenho uma surpresa para mostrar para vocês. Fica no vídeo que vocês vão ver essa surpresa. Hoje é a resenha de dois canais aqui no canal. É isso aí mesmo, galera. E vocês vão saber qual é o canal que vai fazer uma resenha comigo hoje, valeu? Então desde já deixa seu likezinho, se inscreve no canal aí e vamos comigo que eu vou te mostrar esse sítio maravilhoso, valeu? Galera, isso aqui é a piscinazinha para criança, olha só. Meu filho tem 2 anos. Então, se você quer vir num lugar aí que possa trazer criança, ó, olha o tamanho dessa piscina legal aqui, ó, olha só. Pô, aquela lá já é um pouquinho já pra adolescente, né, pra pessoas um pouquinho maiores. Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui essa parte também, que é a parte recreativa. É, tem brinquedo aqui para as crianças, ó, tem casinha, tem escorrega, tá? Tem ali para os adultos ali, tem rebolinho, tem ping-pong, tem mesa de sinuca, enfim, um lugar bem legal aí, bem completo, que dá para você e sua família. Caraca.
então, vê se ela vai fazer alguma coisa. Oi? Que bonita, né? Nossa, é? Ela dança? Ela dança. Ah. Parabéns, parabéns. Atirei o papel. Não. Atirei, mano. Atirei o papel. Vamos ver se ela vai dançar. Ela dançando, cara. Mas o gato não morreu. Não, ela dançando. Pô, tá. Desculpa aí. Vem cá. Vou cantar pra ela. Ó, que quando canta pra ela, ela dança. Vamos ver. Um gato, mais um gato. Canta, filho. Não, amor. Cara, a Arara aqui, que você canta, atirei o pau no gato e ela começa a dançar, cara. Muito legal. Nunca vi isso aí, não. Muito bonita, muito bonita. Dá uma frio na barriga. Vamos. Espera aí. Bora. Engoliu? Caraca, muito maneiro. Também já engoli água. Nossa. Meu amigo João aqui do canal J4Fly, se você não conhece aí, vou botar o link do canal dele na descrição, meu amigão aqui. Tamo junto aí, João. Show de bola, Paulo. Paulo e família, J4Fly, junto aí. Mais juntos aí, resenhazinha hoje de dois canais aí. Top. Então, um videozinho maneiro. Graças... Esse vídeo aqui é graças ao meu amigo aí, João, que convidou a gente. Porra nenhuma, tamo e a gente junto. Tá aqui hoje, então. Valeu, bora, mano. Tamo junto. Tamo junto com você. Valeu. Aí, galera, esse tobogã aqui, ó. Muito alto, filho. Vou tentar filmar ali, ver se alguém desce. A galerinha aqui esperando aqui, ó. A galera aí esperando aí, ó. Vamos ver se vai descer alguém aqui. Aí galera, olha o tamanho desse tobogã. Olha aí, o pessoal descendo.
Eita! João, João, vai também? Vai também? Vai não? Ó, te filmar lá. Valeu? João aí, ó. J4Fly. Bora! Fala aí da história aí, como é que tu subiu e tu desceu lá naquele negócio? Foi a coxada todinha, mano. Irmão, perdi a virgindade. Perdi a virgindade por tobogã. Subiu com a cueca e desceu com o fio dental. Foi vergonhoso. Ó, vamos lá no azul assim, ó. Quer não? Eu mergulhando, mergulha pra ver, filho, vai. Agora a filha do meu amigo J4Fly agora vai lá naquele tobo água azul ali. Vou lá filmar pra você. Deixa ele pular, mano. Deixa eu ver ele pular. Pula, não? Caramba! Caramba! Mergulha de novo, vai ver. Mergulha. Caramba! Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Conhecendo aqui o sítio Boomerang aqui em Itaguaí. Se inscreve no canal, deixa seu likezinho nesse vídeo aí. Para mais vídeos assim. O meu amigão ali, J4Fly, vou deixar o link dele aí na descrição do vídeo. E é isso. Muito obrigado. Valeu mesmo. Um beijo pra todo mundo, pra sua família aí. Tamo junto.